Aqui estou. Cadê minhas coisas? Ah. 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 Ai. Ah. Hã? De onde veio essas pedras? Droga. Não sumi com isso, acho que alguém veja. Uau, olha o tamanho dessas árvores. Hã? Vou pegar pedras. Que? Ferros. Yes. Ai, que sono, mano. Preciso dormir depois daquela dormida na água. Ai. Ah. Pega mais madeira para me casar. Agora eu preciso de ferro. Ferro não, né? Pegar ferro. Ei. Obrigado. Quem deixou esses ferros aqui? Deixa eu ver se não tem mais nada por aqui. Tanto diamante. Uau! Quantas armaduras.
Nossa. Agora precisando de ver, eu vou dormir agora. Ai. Ai. Agora eu vou dormir. Eu vou tampar.